Vale. Segura, Rottweiler. Segura aí, Rottweiler. Segura aí, Rottweiler. Pronto. Aí sabe. Pegou, tchau. Boa, meu irmão Júnior. Meu irmão Dezé. O grupo da Gambira. Eita. Marcos, Zezinho. Amigo Babá, Jales, Luizinho, Thiago. Ô, pegada mimosa. Pegou no pé dele ainda o beliscão, mas voltou e fez o serviço. Solta ele. Solta ele, Rottweiler. Ô, pegada mimosa. Pegando e soltando pra natureza, viu? Rottweiler na pegada, viu? Esse é o Rottweiler, viu? Grupo Manejar e Preservar, para toda a turma do grupo Manejar e Preservar. Grupo Sumé na Pegada Livre. Grupo Quem Cria Ruim é Nós. Vai pro grupo Azulão de Elite, Drey, Madeira, Buiú, Aloysio, Neguinho. Vai pro grupo Galo de Monteiro. Enfim, aí vai a todos que curtam a pegada ali, viu? Mais uma pegada aí do Rottweiler.